Salve, tavernados, beleza com vocês? Suvica da Taverna do Suvica, machada do like, pois a machada do like é muito importante para o canal. Ative as notificações, se inscreva no canal para quem ainda não é inscrito, compartilhe os vídeos. Porque você fazendo tudo isso, você ajuda o canal a crescer. Seja membro do canal a partir de R$1,99 e ajuda através do Live e Pix, ou até mesmo do Pix mesmo, que é o mesmo. l.menezes8@gmail.com, tá? E hoje vamos falar aqui nesse vídeo, sim, estreou hoje um novo Sentai, sim, o Bumbunger, onde pode ser naturalmente Vrumvrumger, rapaz, cara, negócio muito bom mesmo, hein, cara, primeiro episódio, nada indigesto, muito divertido, a problemática inicial muito legal, tá, que vocês vão ver, tem que assistir o vídeo pra você, o episódio número 1, para vocês entenderem como que funciona Vrumvrumger, tá? A temática é muito boa, não se iluda como eu me iludi através da vestimenta, ou seja, do uniforme dos Rangers, vamos colocar assim, mas é muito legal para um episódio 1, com carga emotiva muito boa, acima da média, certo? E também os Gatais, a transformação do robô, o trio, né, de vilões. Muita coisa pode acontecer aí nos próximos episódios de Vrumvrumger, tá? Lembrando que, dando um pequeno spoiler, tem a ver com noiva, viu? Mas fica tranquilo, nada, não, isso aí não vai atrapalhar você. Você não vai ficar chateado, nem nervoso, nem irritado por conta disso, né? Afinal de contas, é um Sentai voltado para criança, né? E aí fica ganhando, será que vai ou não acabar o Super Sentai? Não sei, cara, não sei. É, mas se depender de Vrumvrumger ou do King Yoja, que é o seu antecessor, eu acho que não acaba não, viu, tio? Mas é muito bom mesmo, mano. Fora de série. Cara, os personagens são carismáticos, desde o vermelho. A rosa nem se fala, tem uma força física também muito grande. O azul é enigmático. Lembra muito, sabe quem, meu? O Lupin Blue. Lembra bastante o Lupin Blue também, certo? É, cara, muito top. Vamos lá, eu não tenho que falar muito primeiro episódio, mas eu daria um 10/10 para esse primeiro episódio, por conta das piadas que não são galhofadas, né? Como eu propriamente falei, um grupo que eu faço parte, que é meu grupo, né? Do Tavernados lá. E também posso também falar das lutas, né? As lutas muito boas. O Range, o vermelho, né? O Vrumvrum Red. Cara, ele é muito top. Ele é muito top, mano. Um Red, eu acho que pode ser um Red aí significativo pra toda onda, hein? Estiloso. A Rosa é uma fofa, cara. Uma fofa, mas tem uma força física, como eu falei, muito grande. É, cara. E também o Gatai, como eu já falei no início, né? Do robô. Surpreendente. Surpreendente mesmo. Então é isso, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado das primeiras impressões referentes a Vrum, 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 Vrum. É, rapaz. E é uma calota que tá na cara dele. Não é um pneu. Eu achava que era um pneu. Mas tudo bem. Qualquer coisa ele passa do Pascoal. Não posso fazer propaganda pra esses caras porque eles me pagam. Mas também já trabalhei com tanto carro na minha vida inteira, né? Não tem como fazer piada ruim com esse tipo de coisa. É isso aí, rapaziada. Espero que tenham gostado mais uma vez. Acompanhe nosso canal. Sempre lives aí todos os dias, praticamente, né? Live gravada e live normal, né? A partir de sempre às quintas-feiras. Tamo junto, rapaziada. Celula e Capro. Venha beber na Taverna Tietchan Suvica. Sabe por que aqui a loucura acontece. Vrum, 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 vrum.